Você curte jogar Roblox e por acaso conhece a famosa plataforma? Roblox não é exatamente um jogo, mas sim uma plataforma de criação, onde as pessoas podem fazer os próprios mundos e games. Com ferramentas bem simples de se mexer, é muito fácil criar algo bem legal. Muita gente já fez jogos incríveis dentro dela que você precisa conhecer. Salve galera, bom, eu sou o Paulo Balti. Fala galera, eu sou a Ju Cassini. E nesse vídeo vamos mostrar pra vocês os melhores jogos de Roblox. E antes de começar o vídeo, se você não é inscrito, clica no botão vermelho e se inscreve no canal. E como de costume, vai deixar logo seu joinha. Puxa a vinheta. Work at a Pizza Place. Acho que muitas crianças e também adultos, né, já ficaram fascinados em ver pizzaiolos trabalhando. É realmente algo bonito de se ver, não é só uma pizza, parece que ele tá fazendo malabarismo. E se por enquanto você ainda não consegue montar sua própria pizzaria, você pode conhecer a vida de trabalhar em uma com o Work at a Pizza Place. E como o próprio nome do game já diz, ele é um simulador de pizzaria dos Estados Unidos. Você pode escolher a sua posição no restaurante: cozinheiro, embalador, garçom e várias outras coisas. E eu recomendo você trabalhar como caixa, porque é muito engraçado ver os clientes revoltados. E pode ficar tranquilo, se você não gostar de alguma posição, o game te deixa trocar pra outra. Se você quiser trabalhar como entregador, você pega o seu veículo e pode entregar pizza em diversas casas que tem ali na cidade. E sim, tem uma cidadezinha inteira aberta pra você no game. Quando você estiver trabalhando, o entregador é o único que consegue andar pela cidade. E é uma boa forma de conhecer cada canto do lugar. Mas não importa a sua função, assim que acaba o horário de trabalho, você fica livre pra explorar o lugar. E o dinheiro que você ganha lá no restaurante pode ser usado pra você personalizar a sua casa e também o seu próprio visual. E a cidade em si esconde alguns segredos bem doidos que você vai querer descobrir. Esse jogo é bem profundo e variado, que dá pra você perder várias horas ali e se divertir bastante. Sonic Speed Simulator. O ouriço azul mais famoso dos games e agora do cinema marca presença forte no Roblox. Sonic Speed Simulator é um game oficial da SEGA dentro da plataforma, desenvolvido junto com a empresa GameFan. É um jogo de plataforma em mundo aberto, que você deve cruzar os mapas o mais rápido possível. Você pode jogar sozinho ou com os amigos, mas sabemos que com os amigos é muito mais legal, né? Todas as fases remetem a cenários famosos dos jogos do Sonic, e ficaram lindos refeitos no Roblox. O gameplay não deve nada aos melhores jogos 3D do ouriço, e realmente traz aquela sensação de velocidade que é jogar Sonic. Além de poder jogar com seu avatar e com o próprio Sonic, o game tem vários outros personagens pra você liberar. Tails, Rosie, Shadow, Metal Sonic, toda a turma tá no jogo, com diversas skins pra cada um. Além das fases normais, o game ainda conta com corridas com obstáculos, eventos e ainda muitas atualizações do conteúdo. E é um jogo que a gente recomenda até mesmo pra quem não é fã do Sonic, porque galera, é realmente muito legal. Tá aí uma forma de deixar a espera pelo Sonic Frontier menos dolorosa. Jailbreak. Apesar de ainda estar na fase beta, Jailbreak é um dos melhores jogos de todo o Roblox. Como o próprio nome diz, o jogo é sobre fugir de uma prisão. Quando você começa, tem que escolher entre ser um criminoso ou um policial. Se você for pro caminho da bandidagem, começa o jogo na prisão Her Majesty Pleasure. Pra fugir, você precisa dar um jeito de roubar uma keycard, o que é uma tarefa nada fácil. Os outros jogadores que estão como policiais vão fazer de tudo pra te impedir disso. Isso usando tasers, pistolas e cacetetes. Na real, você foge se quiser, pois o jogo deixa você viver de boa na prisão só brincando com as coisas que você encontra lá. Afinal, você deve estar preso por um motivo, né? Então tá liberado ficar tranquilo pagando suas dívidas com a sociedade. Aí você foi lá e fugiu da prisão. E agora, o que você faz? É aqui que a coisa começa a ficar doida, porque você tem um mapa aberto pra fazer o que você quiser. Quando você escapa, vira um jogo de mundo aberto. Mas toma cuidado, tá? Porque a polícia pode ainda estar te caçando. E lembrando, o jogo ainda tá no beta, então tem muita coisa pra ser adicionado e deixar o game ainda melhor. Com tudo isso, o Jailbreak é basicamente uma experiência de GTA RP dentro do Roblox. Adopt Me. Esse é um dos jogos mais famosos de todo o Roblox. Adopt é um simulador de cuidar de pets, na mesma pegada do clássico Nintendogs. A premissa é bem simples. Adote o seu bichinho e cuide dele da melhor forma que você puder. São várias e várias opções de cuidados com eles. E você pode ficar horas e horas só cuidando de um cachorrinho ou de um gatinho bem fofos. Além de cuidar dos seus pets, você pode vestir várias roupinhas neles. E aí, confessa pra mim, quem não gosta de ver um pet vestindo uma roupa fofinha? Aposto que você sempre dá uma risadinha quando vê uma foto ou um bichinho na rua usando uma roupa. O game também te deixa customizar a sua casa e tudo envolvendo ela. Isso pra deixar com a sua cara. E se quiser, pode até trocar pets com outros jogadores. Mas só lembrando, né galera, é só no jogo, não faça isso na vida real. E não é só cachorro e gato, tá? Tem macacos, pássaros e toda uma variedade de animais pra você criar. E como o game é sempre atualizado com bastante frequência, sempre tem algo novo pra você curtir. Meep City. O
Uma das principais características do Roblox é a socialização. Muitos dos jogos dentro dele são apenas hubs, para você interagir com outras pessoas enquanto brinca um pouco. E nenhum game dentro dele é tão bom para isso quanto o Meep City. É bem a pegada do extinto Clube Penguin, você aí se lembra? Pô, eu adorava esse jogo. Na primeira vez que você abre o Meep City, é jogado em um playground. E é isso, nenhum objetivo é dado. Você pode andar por aí e fazer o que quiser, não vai ter nada nem ninguém te impedindo. É como se você estivesse realmente vivendo a vida real. Você pode montar sua casa, criar seu pet e até mesmo pescar. Porém, para comprar essas coisas é necessário gastar dinheiro dentro do game. Você pode usar grana real para isso, mas o game oferece várias opções para você ganhar moedinhas sem ter que gastar. E uma dessas formas é jogar vários minigames espalhados pelo mapa. Tem até um de corrida que lembra bastante Mario Kart, é bem divertido. Shindo Life. Essa é para os naroteiros que estão assistindo o vídeo. Para você que sempre sonhou em ser um shinobi e viver altas aventuras por um mundo fantástico. É isso que você encontra jogando Shindo Life. Um verdadeiro simulador para você aí que vive fazendo jutsu por todo lugar. Ele é bastante inspirado em Naruto, com os movimentos de seus personagens e até mesmo a forma de correr lembrando o anime. Você cria o seu ninja e sai por aí derrotando vários inimigos e chefes poderosos. Inclusive, os chefes dropam skills chamadas Bloodlines, que te dão mais movimentos no combate. E é claro, você é livre para explorar o lugar e encarar os desafios como quiser. Além desse modo, o jogo conta com uma arena, que você pode tanto usar o seu boneco como escolher um já pronto. É basicamente igual a um jogo de luta, tipo o Naruto Storm, sabe? Shindo Life recebe atualizações constantemente, com novos chefes, mapas e bloodlines. O que significa que sempre tem um desafio novo para encarar. Afinal, as aventuras de um ninja nunca acabam. Natural Disaster Survival. Natural Disaster Survival é bastante baseado em jogos Battle Royale, principalmente PUBG. E de início, ele é nada diferente dos outros que você conhece. Te soltam no mapa com vários jogadores e é isso. O que torna esse jogo tão especial é que o objetivo não é matar o coleguinha. Na real, nem dá pra fazer isso. Como o próprio nome diz, né? Você precisa sobreviver a desastres naturais. Você pode fazer isso sozinho ou com outros jogadores. Mas no fim, sobreviver tá apenas na sua mão. E o game possui vários desastres diferentes, como terremotos e enchentes, por exemplo. E junto com cada um, há diversos meios de conseguir escapar e permanecer vivo. O jogo conta com diferentes mapas, e em cada um a sua estratégia deve mudar. Afinal, cada ambiente oferece recursos únicos para você sobreviver à fúria da natureza. É um jogo que dificilmente você vai cansar, porque cada jogada é única, pois existem várias estratégias de sobrevivência diferentes. Scuba Diving, at Quill Lake. E fechando esse vídeo, vamos falar de um clássico do Roblox. Esse modo explora os mistérios do fundo do mar para criar uma experiência única. Tá, ele não é no mar, é no lago, o tal do Quill Lake. Mas realmente parece um oceano de tão profundo que ele é. O foco do game é total de exploração e descoberta, e cada ida ao lago revela uma coisa nova. Você pode simplesmente pular nele e nadar, porém vale a pena cumprir as várias quests que existem no game. Elas te dão dinheiro que você usa para fazer upgrades em seus equipamentos, e assim ir cada vez mais longe em sua exploração. Para entrar numa caverna, precisa de uma lanterna. Para ir no fundo da água, um tanque de oxigênio maior. E por aí vai. É uma experiência bem relaxante e tranquila, sem muitos perigos te esperando. É só você, seus equipamentos, a água e aquela sensação gostosa de descobrir algo enquanto você tá explorando. Mas e aí, você joga Roblox? E se sim, qual que é o seu modo preferido? Tem algum que a gente não comentou? Comente aí embaixo. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, né? Deixa o likezinho embaixo e se inscreva no canal para acompanhar os novos vídeos. Não esqueça de seguir a gente nas outras redes sociais. Isso é tudo, pessoal. Valeu! Thank you.